Ontem, próximo das 19 horas, no bairro Alvorada, rua Fagundes Varela, aqui em Pato Branco, um jovem de 18 anos foi alvejado por dois disparos na cabeça. O SAMU chegou a ser acionado, mas a equipe médica constatou o óbito. A polícia militar isolou o local e ouviu as pessoas que presenciaram o crime. Aqui temos informação. Inicialmente é isso que se trata de um, de um rapaz de, de 18 anos. É, ele possui já algumas passagens pela polícia, inclusive né, é, tem um homicídio que ele estava relacionado aí no ano de 2020 é, no bairro Gralha Azul. É, porém, não temos informações se, se o crime ocorreu por conta disso né, ou se foi em alguma outra situação adversa. O local onde aconteceu o homicídio funciona uma mercearia. O proprietário do estabelecimento relata o que viu. Nós estava fechando, estava o estabelecimento ali com a menina e daí quando vimos o tumulto um correndo atrás do outro, escutamos o disparo e daí já fomos ver o rapaz está caído. Mas a gente não conhece ninguém, uh -huh. que nem eu, eu não conheço. E eles entraram? E isso foi é a questão de, de, de segundo, um, um atrás do outro ali. E daí entrou um e já escutamos o disparo. Para a elucidação do crime, a polícia pede a colaboração da população. Pedimos a, a, o apoio da população que, caso não tenha alguma informação de, de pessoas ou veículo ou qualquer situação que seja relacionada a esse crime, que entre em contato com a polícia militar, com a polícia civil e repasse essas informações para para a segurança pública. O jovem foi identificado como Paulo Guedes. Polícia Civil inicia agora a investigação deste homicídio. Não se descarta a hipótese de que o crime de ontem no bairro Alvorada trata-se de uma vingança, já que este jovem estaria envolvido em um homicídio ano passado no bairro Gralha Azul.